Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. Lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho é a palavra de Deus. É bonita esta metáfora da própria Escritura que diz que a palavra é luz. De fato, meu irmão e minha irmã, se não nos apegamos à palavra de Deus, caminhamos nas trevas, isto é, não conseguimos enxergar o projeto de Deus. É na Sagrada Escritura que nós encontramos a luz que nos ilumina e nos ajuda a discernir e compreender a vontade de Deus para a nossa vida. Por isso te convido, meu irmão e minha irmã, a permitir, mais uma vez, que esta palavra seja a luz da sua vida, da minha vida. Escutemos com atenção o que nos diz a palavra de Deus no dia de hoje. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Havia também uma profetisa chamada Ana, de idade muito avançada, filha de Fanuel, da tribo de Asser. Após a virgindade, vivera 7 anos com o marido, ficou viúva e chegou aos 84 anos. Não deixava o templo, servindo a Deus dia e noite com jejuns e orações. Como chegasse nessa mesma hora, agradecia a Deus e falava do menino a todos que esperavam a libertação de Jerusalém. Terminando de fazer tudo conforme a lei do Senhor, voltaram à Galiléia, para Nazaré, sua cidade. E o menino crescia, tornava-se robusto, enchia-se de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Antes de tudo, querido irmão, querida irmã, essa página do Evangelho que nós terminamos de escutar, ela é proclamada ainda no contexto da oitava do Natal, esse mistério tão bonito da encarnação do Verbo Divino. É Deus que assume a nossa história. É Deus que se faz um de nós. É a grande prova do amor de Deus por nós. Deixando as alturas, assume a nossa carne, assume a nossa humanidade. Deus se faz homem, habita entre nós. E mostra como que Jesus cresce numa família que segue os costumes normais de uma família daquele tempo em Israel. Ele está no templo, foi justamente levado ao templo, apresentado ao templo. E ali é que nós escutamos esta profecia de Ana no trecho do Evangelho que nós terminamos de escutar, obviamente depois do canto de Simeão, onde seus olhos contemplaram a salvação e agora ele poderia ir em paz. E Ana, profetisa, também de idade avançada, diz estas palavras fortes que têm muito a nos ensinar. Prestemos bastante atenção e façamos a nossa reflexão. O Evangelho diz assim: havia também uma profetisa chamada Ana, de idade muito avançada, filha de Fanuel, da tribo de Asser, que tem muitos elementos que valem a pena a nossa reflexão. Primeiro, essa profetisa chamada Ana, o nome Ana também já é muito interessante, porque indica para a graça de Deus, e tudo o que acontece ali de fato diante de Ana é uma graça de Deus. Ela é da menor tribo, a tribo que era considerada a de menos importância, mas é ela quem contempla a face de Deus. Aliás, o Evangelho diz que ela era filha de Fanuel, e Fanuel significa justamente a face de Deus, o rosto de Deus. O que ela contempla ali no templo é justamente o rosto de Deus no rosto do menino Jesus. Portanto, tudo aqui é cheio de simbologia. Ana, porque é graça de Deus. Filha de Fanuel, porque contempla a face de Deus. Mesmo sendo da menor tribo, considerada de menor importância,
mas ela tem essa grande graça de contemplar o rosto de Deus. E o Evangelho vai dizer, após a virgindade, vivera 7 anos com o marido, ficou viúva, chegou aos 84 anos e não deixava o templo, servindo a Deus dia e noite com jejuns e orações. Aliás, aqui está para nós um exemplo, um testemunho de idade avançada, mas servindo a Deus dia e noite no templo. Quanto tempo da nossa vida nós dedicamos para servir a Deus? Que este exemplo de Ana nos ajude a dispor mais da nossa vida ao serviço do Senhor, colocando-nos à disposição para que o seu projeto cada vez mais cresça entre nós. Então, diz o Evangelho, como chegasse nessa mesma hora, agradecia a Deus, falava do menino a todos que esperavam a libertação de Jerusalém. De fato, Jesus vem a este mundo como o libertador, como o salvador. Ela reza no templo e ela dá testemunho. Ela falava a todos deste menino que vem para ser a libertação de Israel. Jesus é a libertação de Israel. Por isso, inspirados na profecia de Ana, nós também queremos renovar o nosso espírito para dar testemunho de Jesus, aquele que vem como a libertação da humanidade. Meu irmão e minha irmã, existem tantas situações de opressão ainda no mundo de hoje. Proclamemos Jesus. É Ele a libertação verdadeira. É Ele o Salvador, o Libertador. Não tenhamos medo, acolhamos para nós essa profecia de Ana e façamos com que Jesus seja apresentado a toda a humanidade como esse libertador. Libertação, às vezes, meu irmão, significa a nossa própria salvação. São tantas as situações que nos rodeiam, que nos aprisionam e que nos impedem de ser livres para realizar a vontade de Deus. Talvez eu ou talvez você mesmo esteja precisando desta libertação verdadeira que vem de Deus. E em seguida o Evangelho vai dizer assim, terminando de fazer tudo conforme a lei do Senhor, voltaram à Galiléia, para Nazaré, sua cidade. Então, mais uma vez, Jesus, como Verbo encarnado, assume de fato a nossa humanidade. E como toda família ali da região de Nazaré, como toda família judaica, Jesus, juntamente com José e Maria, cumpriam aquilo que estava disposto na lei. Por isso faziam esta peregrinação ao templo. Ali manifestavam a sua fé, adoravam a Deus e voltavam para as suas casas, para o cotidiano. Assim também aconteceu com Jesus. Terminando de cumprir tudo aquilo que a lei previa, diz o Evangelho que voltaram para a Galiléia, para Nazaré, a sua cidade. E ali em Nazaré que Jesus cresce na sua vida oculta, mas no seio desta simples família de Nazaré, diz o Evangelho que ele crescia em graça, enchia-se de sabedoria, a graça de Deus estava sempre com ele. Às vezes, meu irmão e minha irmã, nós pensamos que a nossa vida tem que acontecer, ou a nossa experiência de encontro com Deus tem que acontecer somente nos eventos extraordinários. O que nos ensina esse Evangelho? Nos ensina que o cotidiano é o lugar onde nós podemos experimentar Deus. É o lugar onde nós crescemos em sabedoria, em graça, assim como Jesus. A maior parte da vida de Jesus foi oculta naquele simples lar de Nazaré. O Evangelho não fala muito da vida de Jesus, da sua infância até o seu ministério público. Mas certamente, como nos garante aqui a palavra de Deus, era o tempo em que ele crescia em graça e em sabedoria. Por isso, tiremos de nós essa tentação de pensar que a nossa experiência religiosa só acontece nos grandes eventos extraordinários. Não, é no cotidiano e às vezes no oculto que nós realmente fazemos as verdadeiras experiências de encontro com Deus. Por isso, deixemos que a mensagem da palavra, hoje proclamada, encontre espaço em nosso coração. Acolhamos a profecia de Ana, anunciemos Jesus como nosso verdadeiro libertador e, sobretudo, vivamos no silêncio do nosso cotidiano essa intimidade com Deus que nos faz crescer em sabedoria e graça,
assim como Jesus cresceu no simples lar de Nazaré. Querido irmão, estamos concluindo este nosso encontro de hoje e com o coração cheio de gratidão. Que mensagem bonita o Senhor nos trouxe no dia de hoje. Aprender a viver a nossa fé, a nossa experiência religiosa, às vezes no oculto, no silêncio. É ali, no oculto, no silêncio, no nosso cotidiano, o lugar de fazermos as experiências mais profundas de encontro com Deus. Não caiamos na tentação de pensar que a nossa experiência religiosa é vivida somente nos grandes eventos. Por isso, vamos nos dirigir ao Divino Pai Eterno e fazer a nossa oração pedindo esta graça de crescer em estatura, sabedoria diante dele, diante dos homens, mas vivendo no nosso cotidiano a experiência mais profunda de nossa fé. Pai Eterno, envia sobre nós o Teu Espírito para que sejamos iluminados e conduzidos por Ele e saibamos colocar em prática os ensinamentos do Evangelho de Teu Filho Jesus. Ajuda-nos, Pai Eterno, a permitir que todos os dias Jesus se torne a nossa história, Jesus se torne a nossa própria carne, com o nosso testemunho, com a nossa pregação, com o nosso anúncio. E ajuda-nos, Pai Eterno, sobretudo no nosso cotidiano, testemunhar a nossa fé. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.